Meu nome é Miriam Tomás, sou cirurgiã bucomaxilofacial, especialista em dor e mestre em laser pela USP, onde eu estudei disfunção temporomandibular e comportamento doloroso da face. Estou aqui para falar com vocês hoje sobre bruxismo. Muita gente nos procura no consultório e o que eles trazem? Uma placa que já usam há muito tempo, que já está ali desgastada e que já perdeu a sua função, ou chegam querendo fazer uma placa, buscando uma placa como primeira linha ou linha única de tratamento, ou aquele paciente vem indicado para fazer toxina botulínica. O que a gente tem para dizer um pouquinho sobre bruxismo? Primeiro, a primeira coisa é você diagnosticar se esse paciente realmente tem bruxismo. Por quê? O que a gente vê hoje, muitos pacientes saem da ortodontia, fizeram uso de aparelho ortodôntico e estão ali com a mordida ainda não estabilizada, a mordida um pouco perdida, porque é comum, você faz força nos dentes, faz um tracionamento, faz um realinhamento de mordida e aí você deixa alguns contatos que esses contatos eles vão sofrer uma acomodação. Aí aquele paciente às vezes não usa o aparelhinho que tem que usar para dormir, chamado de contenção, fica com uma contenção inferior, mas os dentes ainda não estabilizaram na estrutura óssea, eles podem sofrer pequenas modificações. Tem indicação de extração de terceiros molares que estão para erupcionar, não fazem a extração e essa ortodontia começa a se modificar, ou até mesmo já saem da ortodontia com uma finalização que necessita de uma restauração posterior. Então, esses casos em que esses pacientes têm uma mordida, uma oclusão deficiente, ele pode fazer o quê? Com que o paciente, ao mastigar, faça pequenos desvios. Esses pequenos desvios, todo dia, vai se virar o quê? Um comportamento neuronal. Ou seja, esse paciente vai passar a ter o quê? Uma neuroplasticidade, que a gente chama, é aquele comando que você manda para o cérebro: "Ó, aqui não está bom, acomode. Aqui não está bom, acomode". E vira um movimento repetitivo. E muita gente confunde isso com bruxismo. Por quê? O bruxismo, ele pode estar associado à alteração dental, mas ele é uma doença central. Temos paciente com oclusão perfeita, bruxando, fazendo ranger de dentes, tanto diurno quanto noturno. Então, está aí um diagnóstico diferencial do bruxismo. Um segundo passo que a gente tem para o diagnóstico do bruxismo, algumas prescrições. Hoje nós temos muitos pacientes prescritos para ansiedade, prescritos para depressão, prescritos para dor crônica, prescritos para fibromialgia e outros comportamentos dolorosos. Então, esses pacientes fazem uso de algumas prescrições que alteram os níveis de alguns neurotransmissores, podendo entrar num quadro de neuromodulação cerebral diferente, fazendo o quê? Que tenham ali um start de alguns movimentos contratores, uma alteração dos níveis. Então, por exemplo, nós temos mediador químico da contração muscular, que é a acetilcolina. Se você tem uma diferenciação desse neurotransmissor acetilcolina, o que que a gente vai ter ali? Uma contração deficiente. Esse músculo da mastigação começa a fazer uma contração involuntária e esse paciente passa a ter a mesma neuroplasticidade, ele passa a fazer o ranger dos dentes. E mira, enfim, e o bruxismo é placa? O bruxismo é diagnóstico. Então, se nós temos um paciente que apresenta um comportamento de bruxar, seja diurno, que a gente chama de bruxismo de vigília, ou noturno, esse paciente vai ter que ser o quê? Prescrito. A gente pode fazer uma placa inicial para que esse paciente saia daquela interferência, que ele tenha aquela liberdade para a gente enganar o sistema nervoso central
de que ali está tudo bem, não tem nenhuma interferência e que esse paciente, está com uma liberdade de movimento e que não tem deficiência nessa, região. E aí nós vamos ter o quê? Uma alteração dessa neuroplasticidade. Aí sim, nós vamos precisar de prescrições centrais, que seriam o quê? Os neuromoduladores. E esses neuromoduladores, muitas das vezes, são prescrições, sim, esse paciente precisa ser prescrito. Por quê? Se ele não for prescrito, ele vai continuar ali, naquele comportamento repetitivo. Ou se ele está com algumas prescrições que induzem essa alteração dos níveis de acetilcolina, a gente precisa trocar essas medicações. Então, o bruxismo, ele é uma doença central, ele é uma doença do sistema nervoso central, que ele pode ter a causa, eh, extraoral, que seria o quê? A questão medicamentosa, níveis altos de ansiedade, níveis altos de excitabilidade, que alteram esses neurotransmissores. Aquele paciente que faz academia e que fica fazendo força nos dentes e que pode levar a um quadro de apertamento e deslocamento, e aí nós precisamos de um diagnóstico diferencial se esse paciente tem bruxismo, ou se ele tem apertamento dental, ou se ele tem ambos, porque nós podemos ter o paciente que tem o apertamento e tem o quê? O movimento involuntário. E aí, Miriam, qual a minha linha de tratamento? Sempre será placa? Às vezes não. Às vezes vamos fazer um tratamento reabilitador, ou seja, tirar aquelas interferências com uma restauração de resina, com uma prótese, com um implante, quando tem perdas dentais. Então, aí sim, a gente precisa de um planejamento oclusal para esse paciente. Mas, ao mesmo tempo do planejamento oclusal, nós temos que ter a fisioterapia para organizar o quê? A musculatura que está ali sofrendo essa contração involuntária, precisamos trabalhar com toda essa musculatura e, em terceiro ponto, uma prescrição central para que esse paciente regule ali os seus neurotransmissores usando um neuromodulador. Então, vocês podem ver que não é tão simples assim tratar um bruxismo. A gente vê muito os pacientes chegarem com a síndrome da resistência acrílica, que vão ficar dependentes da placa para o resto da vida. E não é. E a toxina botulínica, ela é um dos componentes que pode fazer parte da linha de tratamento ou não. A linha de tratamento pode ser prescrição, pode ser local, sim, toxina botulínica, por um período de você tirar essa memória de condução. Eu costumo dizer para o paciente que se você faz a toxina botulínica eh, a cada 4 meses, você diminui essa contração, então o seu cérebro vai alterando aquela plasticidade daquele comando que fala: vai, range", a placa está ali com liberdade, junto com a placa e a toxina, o cérebro vai entendendo que ele não precisa fazer aquele comando. Só que esse paciente não pode passar o resto da vida fazendo isso, porque ele pode ter uma perda de movimento, uma perda de contração muscular que pode levar a outros danos, como uma reabsorção do ossinho do côndilo. Engessa uma perna. Se você engessa uma perna, você tem o quê? Atrofia óssea, atrofia muscular. Engessa uma articulação para que ela não se movimente, você também vai ter danos. Então, o que a gente preza é o diagnóstico e plano de tratamento. Para se tratar bruxismo, para se tratar apertamento dental e para se tratar disfunção temporomandibular, o importante é você fazer um diagnóstico legal para o seu paciente. Então, quer saber um pouquinho mais? Segue o nosso canal. Estamos aqui no YouTube falando de vários tratamentos e condições que você pode buscar o seu profissional e levá-lo a uma discussão. Isso é muito bom. Por quê? Porque aqui sim a gente tem ciência com experiência e referência. Aperte o sininho, segue o nosso canal, segue o nosso Instagram, Indor Oficial, e o doutora Miriam Tomás.